começar esse vídeo aqui, eu já vou pedir pra vocês deixarem bastante like nesse vídeo, porque Oliver tá pedindo, né, Oliver? Sim, ele pediu, vocês... Então deixa muito like nesse vídeo aqui e também se inscreve no canal pra poder estar me ajudando, porque hoje a gente tá jogando com setup, velho. Literalmente um setup que, mano, faz muito tempo que eu não jogo, que é um mouse de padaria mesmo, é literalmente de padaria. E também a gente tem um teclado que é muito, tipo, bem velho mesmo, que eu vou estar mostrando pra vocês. Bom, pra quem não sabe, rapaziada, aqui no meu canal, na minha casa, na minha vida, eu tenho esse Moto Speed aqui, que é um teclado muito bom, um teclado mecânico Switch Blue. E também tem um mouse da Redragon Cobra M711, que é um mouse muito bom também, que ao todo custaram 10 reais. E hoje, rapaziada, a gente vai estar jogando com esse mouse aqui, que é um mouse, tipo, muito estranho, velho. É um mouse muito feinho e, tipo, coitado dele, tá ligado? Vamos ver se a gente vai estar jogando bem. E também, eu vou estar trazendo hoje pra vocês o teclado, que é esse. No caso, esse aqui vai ser o teclado que a gente vai estar jogando, tá, rapaziada? Então é isso, vamos que vamos, ó. E se esse vídeo aqui tiver 1k de like, no próximo vídeo eu não vou quebrar esse teclado, tá? Eu não vou quebrar. Então deixa muito like nesse vídeo pra eu não quebrar o teclado, porque senão eu vou quebrar. Deixa o like, pelo amor de Deus. Beleza, galera, cheguei aqui na primeira partida. Como vocês podem ver, esse aqui basicamente é o setup. A gente tá com o teclado bem zoadinho e também o mouse aqui. Então vamos que vamos, rapaziada. Eu deixei handicam pra vocês verem, né, o setup. Pra não, tipo, sei lá, a galera achar que eu tô jogando com outro mouse, outro teclado. Mas é isso, vamos que vamos. Já vamos começar rushando aqui nessa partida. Eu comecei essa partida aqui já tem um tempinho, na verdade, galera. Só que eu comecei a gravar agora, então vamos que vamos. Mas beleza, ó, já estamos fazendo ponte aqui. Ponte por enquanto é tranquilo, galera. Eu quero ver quantos CPS eu consigo fazer com esse mouse aqui. E antes de mais nada, galera, eu queria dizer que é vídeo todos os dias aqui no canal, tá? Às 12h30 e... Opa, já foi o primeiro. Beleza, vamos ver aqui se a gente consegue eliminar ele. Tá, consegui eliminar, beleza. Eu quero ver quantos CPS é o máximo que eu consigo fazer com esse mouse, velho. Tá, deixa eu comer essa maçã aqui rapidinho, mano. Vamos testar nesse cara aqui quantos CPS a gente consegue fazer. Eu não sei nem se eu consigo fazer jitter, velho. Agora vai ser a primeira vez que eu vou testar. Tá, mas beleza, vamos que vamos. Tá, vou fazer jitter aqui. Nossa, mano. Tá, a gente fez 10 CPS? Nem ferrando. Mano, a gente tá fazendo 10, 11 CPS. Galera, esse mouse aqui, de verdade, ele parece uma pedra quando vai clicar. Ele parece uma pedra, mano. Eu queria que vocês comentassem também qual que é o seu teclado e o seu mouse aqui nos comentários, beleza, rapaziada? Então comenta aí qual que é o seu teclado e qual que é o mouse pra eu tá vendo qual que é o seu setup, tá ligado? Se quiser também pode comentar as configurações do PC, que eu vou ficar bem curioso de ver, beleza? Então vamos que vamos, rapaziada. Já vamos comprar aqui algumas espadinhas aqui, já vamos comprar armadura também, porque, mano, a gente quer ficar fortíssimo, velho, porque ganhar com esse mouse aqui, com esse teclado, querendo ou não, não é uma desculpa, tá ligado? Mas, mano, é meio zoado, é meio estranho de jogar com isso aqui. E se você curtir esse tipo de vídeo também, galera, quer que eu traga mais, mano, pode estar comentando também que eu vou estar trazendo, beleza? Mas é isso, pro diamante, velho, que eu já vi que tem um cara ali. Tá, acho que já dá pra fazer uma TNT Jump daqui. Vamos ver. Beleza. Tá, mano, eu tô com medo porque eu acho que tem um cara vindo pra cá, velho. Se não me engano, velho. Tá, não, acho que não. Então eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou no amarelo aqui, eu vou pegar alguns minérios e vou ficar um pouco mais forte, beleza? Pra poder rushar. Que isso? Mano, caraca, que é aquilo, velho? Caraca, caraca, mano. What? Nada, um avião passando ali, velho. What? Tá, beleza. Vamos pegar esse aqui. Vamos pegar a Fireball também. Eu acho que já dá pra rushar, rapaziada. Só falta, mano, só falta mais dois só. Até que foi bem rápido essa partida. E, mano, não é ruim, galera. Não é ruim de jogar com esse mouse aqui, com esse teclado. Basicamente, esse teclado aqui é da Fortrek, mano. Eu nem sei que marca é essa, pra falar bem a verdade. Não manjo muito dessas marcas, tipo, que não é muito famosa. Não que eu não seja... Não que eu seja desumilde, galera. Porque, realmente, eu não manjo, tá ligado? E faz muito tempo que eu não jogo com esse tipo de teclado aqui, esse tipo de mouse. E tá... Mano, eu tô na Ilha do Ciano, velho. E eu nem percebi, mano, que eu tava na Ilha do Ciano. Tá, beleza, vamos tentar fugir daqui, mano, porque senão eu vou ser eliminado. Tá, vamos pra cá. Nossa, calma. E galera, de verdade mesmo, é muito estranho de jogar com esse teclado e mouse. É, querendo ou não, pode até parecer drama, só que pra quem conhece realmente o que é ter esse tipo de mouse de teclado, vai reconhecer do que eu tô falando, tá ligado? Tá, beleza. O azul quebrou a cama do Ciano, eu tô com medo desse cara. Tô com medo desse cara tacar Fireball em mim, mano, mas agora eu não tô mais com medo, não. Pode vir, mano, pode vir, vamos tentar matar. Nossa, GG, beleza, mano. Agora eu fiquei com medo, chat. Agora eu fiquei um pouco com medo agora. Tá, beleza, eu acho que ele tá indo pra minha cama, mano. Eu tenho que tomar muito cuidado, velho, porque se ele tiver vindo aqui, ferrou, porque ele tá muito forte. Então o que eu vou fazer, velho? Eu vou tentar quebrar, eu vou tentar pegar e, tipo, jogar ele do Void mesmo. É o único jeito de conseguir eliminar ele, provavelmente, porque de dano mesmo eu não vou conseguir, tá ligado? Tá, ele tá vindo até aqui, mano, eu espero que ele não tenha outra fire. Hum.
Mano, você tem quantas fireball, velho? Amigo, você tem 200 fireball? O que que tá acontecendo? Que isso, mano? Quantas fireball você tem, mano? Tá, vou fazer o seguinte. Vamos subir aqui. Vamos tentar subir, velho. Eu vou tentar pegar no tryhard aqui e vou tentar eliminar ele. Ah, mano, ele é muito bom. Tá, eu não vou negar que você é bom. Eu não vou negar que você é bom, mas tem como eu ganhar. Tem como eu ganhar. Tá, vamos fazer o seguinte. Ah, mano, GG, velho. Perdi. Perdi a cama. Tá, tranquilo. Perdi a cama. Não, perdi a cama. Tá, eu não sei o que esse cara fez, velho. Mas beleza. Tá, agora eu perdi a cama, velho. Estou com medo agora, mano. Beleza, só a gente eliminar ele, velho. Não, nem ferrando. Ah, mano, eu não acertei esse hit, velho. Sério isso? Ganhamos. Não, nem ferrando. Nem ferrando. Nem ferrando. Não, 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 ele comeu maçã, velho. Não, ferrou. Ferrou muito. Corre. Tá, ele comeu maçã, velho, ele comeu maçã. Ferrou demais, mano. Vamos fazer o seguinte, vamos comprar fireball aqui, velho. Vamos tentar eliminar ele. Tá, deixa eu ver o que ele vai fazer, velho. Ah, mano, nossa, velho, eu acabei com todas as minhas chances, velho. Acabei com todas as minhas chances, mano. Beleza, galera, chegamos aqui na última partida, mano. E é o seguinte, velho, nessa daqui a gente vai tentar meio que rushar um pouco mais, tá ligado? Eu vou deixar meio que de proteger um pouco minha cama e vou meio que ficar meio que liberto, tá ligado? Eu vou voar aí pelo mapa e é isso, vamos ver no que dá. Bom, rapaziada, então já vou fazer o seguinte, eu vou proteger aqui bem rapidinho mesmo. A gente já vai ali pro diamante, que daí eu quero upar meio que os bagulhinhos pra poder ficar mais forte, tá ligado? Querendo ou não, rapaziada, não é desculpa esse mouse e o teclado aqui, mas também, mano, é bem difícil de jogar. Como eu falei pra vocês, o mouse ele é muito duro, tá ligado? Então, tipo, não, é meio que às vezes trava o dedo também, não dá pra clicar. Então também não é tanta desculpa assim, rapaziada, porque realmente vocês não estão jogando aqui pra entender a situação do problema, velho. Mas é isso, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, eu vou upar aqui de armadura, velho, e a gente já vai fazer o seguinte, velho, a gente já vai tentar rushar em alguma ilha, mano. Eu espero não ser eliminado de cara, tá ligado? O Cinza tá querendo vir aqui. Então o que a gente vai fazer? Ele provavelmente vai botar bloco na minha cara. Não, ele vai fazer torre, beleza. Então eu já vou dar aquele hitzinho brabo. Tá, agora ele vai tentar correr da gente, mano, eu vou atrás. É isso, velho, é isso, é o jeito. Tentar quebrar ele aqui, eliminar ele no caso. Foi, GG, beleza. Pegar o diamante, mas é isso. Bora pegar esse aqui, vamos pegar esse aqui. Acho que já tá bom já. Tá, ele vai ficar rushando em mim, é sério isso, velho. É, né. Tá, tem um rush aqui, mano. Opa, amigo, de boa, como é que você tá? Então, se você quiser ir, não, pode ficar à vontade, né? Pode ir lá, fica à vontade. Aproveitar, eu vou até na sua cama ali, só pra gente conversar mesmo, né? Rapaziada, eu vou fazer o seguinte, já aproveitando que o Rosa tá indo pra lá, velho, eu vou tentar... Ah, não, o Rosa foi eliminado, velho. E provavelmente o Cinza vai querer eliminar minha cama agora, nem inferno, velho. Tá, mas beleza, velho, não tem problema, vamos tentar pelo menos quebrar aqui o Rosa, velho. Já é menos uma dor de cabeça, mano. Tá, ele vai tentar pular bem aqui. Nossa, mano, ele tá errado. Tá, nossa, nem ferrando que eu consegui. Nem ferrando que eu consegui fazer isso, mano. Não. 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 Nem ferrando. Nem ferrando. Mano, sai daí de cima. Sai daí de cima, por favor. Você não faz que nem outro cara, não, mano. Não faz que nem outro cara, porque senão ferro. Tá, vai. Come maçã aqui. Mano, nem ferrando. Eu comprei errado. Tá, tá. O Rosa já foi. Beleza, mano. O Rosa foi, tranquilo. A gente só tem que tomar cuidado, velho. A gente não pode ser mais eliminado. A gente não pode ser... A gente não pode meio que cair mais no void. A gente não pode fazer nada. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar alguns minérios aqui no white, velho. E vamos tentar viver a vida, mano. É isso que a gente vai ter que fazer. Tá, vou fazer o seguinte. Eu vou comprar algumas fireballs, tá ligado? Vou comprar fireball. E vamos comprar também... Deixa eu ver. Acho que tem maçã. Acho que vai dar boa, velho. Acho que vamos por aqui. Acho que eu já vou no yellow, mano. Tá, vou tentar ir no yellow, velho. O yellow saiu da ilha. Ok, rapaziada, vamos no Yellow então, velho. Tá, o Yellow acho que já vai de base. Tá, o Yellow foi eliminado. Tá, vamos quebrar aqui a cama rapidão. Foi, GG, nice. E aí, irmão, tranquilo? Toma aí uma fireballzinha só pra tentar, tá ligado? Tá, vamos ver se a gente consegue eliminar ele. Consegui, boa, nice, mano, jogamos muito. Já compra isso aqui também. Já compra isso aqui, maçãzinha. Beleza, compra uma escada. Tá, seguinte, falta o cinza. Eu acho que o azul, o azul também. Então, velho, é isso, velho. É isso, vamos tentar fazer o seguinte, vou no azul, mano. Eu vou tentar no azul, até porque, velho, eu acho que... Mano, eu acho que a gente consegue ganhar. Eu acho que a gente... Galera, eu acho que, mano, se eu ganhar essa aqui, merece bastante like nesse vídeo aqui, mano. Porque realmente é muito difícil gravar esses vídeos, querendo ou não, velho. Demora muito pra gravar esses vídeos, porque tem umas partidas que, tipo, nem tem como pôr no vídeo, galera. Eu tenho que ser bem sincero com vocês. Tipo essa.
Galera, deixa eu acabar esse vídeo aqui, mano, que eu não sei o que aconteceu nessa partida, basicamente. Deixa aquele likezão, como eu falei pra vocês. É vídeo todos os dias aqui no meu canal, às 12h30, velho. E também comentem aí, como eu falei pra vocês, qual é o seu setup, qual é o seu teclado, seu mouse, pra eu ver, tá ligado? Eu tô curioso, mano. Mas é isso, se vocês curtiram esse vídeo, se vocês curtiram esse conteúdo, deixa aquele likezão. Eu vou ficando por aqui, lembrando que é vídeo todos os dias, live daqui a pouco às 1h30. E é nóis, mano, um beijo na sua avó. Tamo junto, valeu. Ai, deu choque, mano.